carrinho agora. Acelera, vai acelerar. Ó, diga que o carro é bom. Meu carrinho é bom. E aí? Vai dizendo que faz tempo que comprou, que... Não, tá com Não? pouco tempo nós compramos. Pouco tempo. Tá com pouco tempo nós compramos. E é um Gol, né? É um Gol. Aí o motor tá bonzinho, Tá bom, tá? tá bom. Muito pouco, né? Se tiver perna. Você tem certeza que o motor tá bom mesmo? Não sei. Gente, olha, Eu vai, desliga. misericórdia. Vai acelerar aí, seu José, acelera. Olha, pelo que eu entendo, Ela tá prestando. tá com o motor batido. Olha. Tô de lá dentro. Olha a resenha batendo, ó. Ele Oxente, vai infartar, meu marido. que eu tá com o catar, motor vou- batido, desculpa. Tá do ladinho no motor, não tá? Tá batendo, seu José. Como se acelera lá? Oxente, acelera de Botou novo. óleo nesse carro, não? Botou óleo nesse carro, não? Após Deus. Acelera lá, acelera lá. E nós fazendo um vídeo. E nós fazendo um vídeo falando do motor do Se o carro. motor tiver um TR 4 mil, eu falei o motor do carro. É 5. Acelera pra ver. Que batedeira é essa do motor? Ah, pois, José, desculpa lhe dizer, é 4 mil conto pra fazer o motor de um carro. Tá ruim? Tá batendo. Tu viu não o barulho? Tu escutou? Escuta essa coisa, não? Oxente, uma batedeira no motor. O óleo desse carro. Eu vou entender onde até de manhã tava bom, foi? Quer ver, ó? Ó, escuta, Nivalda. Escuta. Pra ver. Ó, sério. Olha, Eu sei que esse carro tá com motor bom. escuta, ó. Aí passou. Eita caramba. Tá escutando barulho não? Quando acelera. Tá lá dentro, viu, meu velho? Ei, esse carro já foi para o mecânico, não? Foi para o mecânico, não, esse carro já. Foi para o mecânico. Não. Hoje é mesmo não. Ó, toda vez que você acelera aí, ó. Olha, se bater um motor no carro desse é de 3.500 a 4.000. Esse motor é, Eita. Por quê? Não Oxi. quer ficar parado, não? é só quando acelera, né? Agora deu ruim pra gente. Não, porque ele já usou ela essa semana. Ele já Mas tá lavou ele. batendo. Escutou a zoada? Tá batido. Escutou ele agora, a zoada? Acelera ele um pouquinho Só pra não, ver. só não fumaça, mas tá batendo. Acelera ele um pouquinho Batido. pra ver. Olha pra tu ver. Alguém mexeu nesse carro? Alguém mexeu nesse carro, não? Não. Oxi. Olha. Vai dar uma troca nele. Esse carro dele que vai embora. O outro era assim, não? O outro era assim, não? Tinha essa zoada, não, o outro. Pois é, olha, vai era ruim assim, porque... É alguma coisa que tá batendo nele. Tá com o motor batido mesmo, Nivalda. Não, mas... É. Vai de... Olha, tá escutando não ainda? Hein, Luiz? Olha, tu... Coitado da moça de carro tão bom, né? Eita, cara. Mas não, Nivalda, tá Pode fazendo... desligar, Zé, E eu, pode gra... desligar. e eu fazendo... Ele tá com o motor ruim. E eu gravando pra Nivalda falar do motor do carro. Oxi. Ficou assim. É. Olha. Meu Deus. Liga esse cilindro, velho. Ele merece. Coitado tava gravando o carro hoje, você pode... Você fez o pior, né? É, acelera não, senão pode ser que a fumaça tapa aí pra cima. A fumaça vai tapar, viu? A fumaça, desliga seu José, o carro, senão vai bater, vai fumaçar o motor. Já tá batendo? Meu Olha Deus. do carro.
Quando ele desligar, Nivalda, senão vai matar o motor. Ele fica rindo ainda. Olha, tá escutando não o barulho? Tá escutando? Olha. Ah, É bom, pai. Eu disse, tu usa esse cilindro, se esse vai te acabar. Você sabe que o carro era bom. Você sabe que o carro era bom no telefone? oxe, fazendo propaganda. Tá aí, Nivalda falando do carro, o carro com o motor batido. Ei. Manda ela gravar do outro lado. Fazer o vídeo lá do outro lado. Manda ela gravar do outro lado. Aqui do lado de cá. Vem, Nivalda, pra cá, chega, mulher, pra nós finalizar o vídeo. Pode ser que ele faça agora. Pode ser que ele faça agora com o carro desligado. Tá zoado aí, não. Parou não, seu velho. Aí, galera, eu fiz um vídeo aí fazendo a trollagem pra minha irmã, que ela disse que o carro dela era um carro bom, era um Corolla 96. Ela disse que o carro era bom. Aí esse vídeo foi com ela, essa trollagem com ela. Eu vou fazer mandar esse abraço agora para José Pedro.